mais profundos. Melhor momento, Deus me deu essa canção pra revelar meu sentimento. Que agora é a hora do show das poderosas, que descem e rebolam, afrontam as fogosas. Só as que incomodam, expulsam as invejosas, que ficam de cara quando toca. Prepara. Eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos seus pés.